Atenção, sócios, direito a volver. Hoje estamos aqui em busca do nosso rei e cavaleiros. E pelo que andaram falando para mim, eles têm um pouco de compaixão da gente, um pouco de pena. E eles se prepararam para a gente dar uma reabastecida antes da gente retornar para a nossa sede da sociedade. Então eu peço para que tanto os músicos de porta-bandeiras e os sócios fiquem agora nesse momento fora de forma, tá? Para a gente aproveitar esse momento aí para recompor um pouco as energias e depois a gente forma o pelotão novamente e convida o nosso rei e cavaleiros para retorno à nossa sede. Beleza? Então, sócios, porta-bandeiras e músicos, fora de forma!